A semana de trabalho é muito boa, que pegou uma semana cheia, né, para trabalhar, para ajustar os detalhes que ficou do último jogo. Espero que possamos fazer um grande jogo e sair com a vitória. A gente tem todo o suporte para se preparar da melhor maneira e chegar amanhã e fazer o nosso melhor. O tamanho dessa felicidade não dá nem para mensurar, né? Estou muito feliz. E espero ficar aqui e fazer muitas histórias, fazer o povo chamar muito feliz ainda. Quando eu cheguei aqui no Curitiba, desde sempre me imaginei jogando no Colts, tendo esse carinho do torcedor, e para mim é muito bom. E o que eu possa retribuir para eles e é uma coisa muito boa para mim também. Sim, é um ambiente muito bom, né, de trabalho, e isso é muito importante para que os resultados possam vir. E a gente tem se dado muito bem aí durante o dia, durante o treino. E a gente vai seguir assim, se Deus quiser, a gente vai conseguir nossos objetivos. Fala, torcedor Coxa Branca. Aqui é o Lucas Unier. Espero vocês lá no gol também. Valeu, tamo junto.